Cada passo que damos na vida depende do nosso coração. E cada vez que usamos BCL, fazemos algo de bom pelo nosso coração. BCL é o creme para barrar com mais ômegas 3 e 6, essenciais para ajudar a manter os corações saudáveis. Por isso, cuide dos corações de quem mais gosta, dando-lhes BCL todos os dias. BCL. Cuide dos corações que ama. I'm not afraid to
Nós fomos todos criados juntos. Sempre na nossa, não nos dávamos muito com o outro pessoal. Até que há 2 anos apareceu o TEG. E aconteceu. Acabaram-se os limites. Agora falamos todos uns com os outros. Somos livres. E as festas? Ui, as festas! Pessoal, todas as espécies, toda a mistura. No limites. Solta o teu animal social. No TEG tens comunicações à borla e tudo o que carregas é saldo. Muda já e duplicamos-te o saldo. Ótimos. De que é que precisas? CD das Just Girls. Energia, alegria e calor. Just Girls. Popstars, não podes perder. Para testar o primeiro mundial num canal interativo, escolhemos o português que mais sabe de futebol em todo o mundo. Eu. Se quiser ver a disposição tática das equipas, eu mostro. Se quiser acompanhar de perto o Mister para saber o que ele anda a dizer lá para dentro, eu faço zoom. Se preferir estar a seguir um só jogador, eu peço às câmaras para marcarem em cima. Um aviso, Mister, se não tem Mel, não tente fazer isto em casa. Até porque não funciona. O Mundial Interativo joga-se em exclusivo no Mel. Ligue 16200. Ei, Simão. Simão, já estás a treinar? A coreografia para quando marcares o golo, o Big Mac, Mac, Loco, Big Mac? Big Mac, Mac, Loco, Big quê? Celebra o Mundial FIFA 2010 com a McDonald's. Alimenta a paixão.